Ô, meu querido. Tá pensativo, mano? Tá pensativo aí, mano? Pega a loja, mano. Você tá muito pensativo, beleza? Eu sei como é que foi a...
diferente. Porque, tipo assim, se inspira em outros artistas. Mas, tipo assim, se você tem um bagulho que é diferente, de estourar, filho, já era você fez, tá ligado? Aí vou nas exposições no museu, o Mirage que muita coisa no museu. Então, mas só que o museu tem hora que não tá, os caras não tá. Eu fui no museu lá no Rio de Janeiro porque eu tava na exposição, né, cara? Aí sobre o nosso sobre Mas